Fala galera, aqui é o Alex, estou trazendo mais um vídeo para o canal. Dessa vez eu vou trazer o react do episódio 90 da série Paraíso. Então espero que vocês gostem, se inscrevam no canal, ativem o sininho, deixem o seu like. Então bora começar em 3, 2, 1 e play. Olha, a gente tá chegando na queda, se prepara galera! Pessoal, onde que a gente tá? Pessoal, o Pokey falou pra vocês aonde era a casa dele, mais ou menos? Não. Cara, pra mim também não, ué. Porque, nossa senhora, a gente tá andando sem rumo, né? Sim, tipo, a gente... Sério, não aguento mais andar, na boa. Você sempre fala isso, né? É o Afren, né? Esqueci. É porque eu sempre não aguento mais andar. Nossa, tá... Eu não aguento mais aqui, na verdade. Mas enfim. Não aguenta mais aonde? Aqui, esse lugar. Quer voltar pra casa, mexendo no meu Twitter. Nossa, eu também não vejo a hora, cara. Comer aquele cheeseburger, aquele McDonald's. Ah, nem me fala, para. Aquele milkshake do Bob's. Ai, para. Tá. Vamos continuar. Eu vou continuar deitado, tá, Rezende? Vem logo, vai. Vamos, pessoal. Vamos. Eu sou um zumbi. Vocês não acham que eu tô cansado também, cara? Eu quero ir embora. Nós vai fazer o filme do The Walking Dead aqui. Afre. Oi. Não. Sim. Ele também bateu. Ele tá bravo. Eu comi sua perna. Eu comi a bundinha. Sai fora, meu. Vamos logo. Tá. Vamos. Você não sabe nem rir, né, menino? Meu Deus. Lógico que não, meu. Vocês não estão entendendo que a gente tá procurando um negócio sério. Vai, vamos. A gente poderia procurar um negócio rindo. Em vez de procurar um negócio Eita, sério. Eita! O que é aquilo? É uma casa. Aquilo parecia um cadinho. Era uma casa. Muito engraçado. Ela tem teto sim, ô besta. Fica quieto. Eu acho. Ficou? No teto? Não sei. Ele disse pra gente que a casa dele era parecida com o mercado. Au! Errei. Mas não tem ninguém lá, Zendi. Ele disse que a casa dele era parecida com o mercado. E o mercado era mais ou menos daquele jeito ali. É ele! É ele mesmo! Eu acho que não. Sim. Não vai assim. Vem, pessoal. Então tá, você tá falando, eu vou. Pokey! Oi! Pokey! Ah, você tá atrás? Sim! Oi! Chegamos, cara, foi difícil achar sua casa, hein? Eu vou matar ele. Por quê? Eu esqueci de explicar o caminho, né? Como é que alguém mora no fim do mundo desse? Mano, você mora no fim do Baragodó. É, quem que é esse cara aí? Eita! Era um que cara. Isso? Tá, mas... É. Não vem ao caso. É... Meu Deus do céu, você mora muito longe, cara. Você falou que era perto do mercado, não é não. Aqui nada, vocês que não conseguem... Acha que andar uns 10 km é pouco, é muito, né? Na verdade é pouco. Tá, enfim. A gente conseguiu isso, tudo. Conseguiram tudo? Sim, conseguimos tudo. Caraca, sua cama é muito boa, Poké! Ai, meu Deus. Ai. Ele tá... Meu Deus, sai da minha cama! Ô, já libera esse espacinho aí, ó. Já libera esse espacinho. Vocês dois. Libera esse espacinho. Ai, para! Sai da minha cama. Você é mais educado, viu? Eu nem tenho liberdade pra vocês entrarem na minha casa. Você é muito mais educado, não deixa as visitas deitar na sua cama. Sai, Luiz. Tá gostoso. Sai, Luiz. Ah. Pô, aqui a gente conseguiu todos os itens. Agora... Você conseguiu todos os itens? Sim, agora você vai precisar fazer a espada pra gente. Que lugar pode... claro é esse? Você pode me dar todos os itens? Como assim? Me dá ele pra mim poder fazer. Ah, Big Bertha. Entendi. Cuidado nesse povo que pede item. Olha, eu vou te falar uma coisa. A única esperança que você tem sou eu. Então... Ah, aí meu... fica nessa questão. Calma, vem aqui, Afre. Luiz, Afre, vocês acham que é viável a gente dar os negócios pra ele?
Cara, eu não sei. Você vai confiar num cara que coloca 80 mil tochas dentro da casa? Quê? Ele tem problema. Você viu a casa dele? É mais iluminada do que o sol. Ai, nada a ver, meu. A única coisa que eu tô com medo é dele pegar e roubar os itens. Então, tem porque lembra aquela vez lá, o... Como era o nome daquele mago lá? Ele não falou o nome. É, o mago desconhecido. E tinha o Billy também, né? Mas... Não sei, ele queria roubar nossos itens. Vai que ele, esse cara é igual o mago. Eu não duvido não, cara. Sério mesmo. Não sei, porque... Lembra que a gente falou Big Bertha e ele... Que? Lembra? Uhum, já veio... Esse menino é esperto. Ah, Frank, vai lá dentro. E tenta fisgar alguma coisa dele, sei lá. Alguma informação sobre a Big Bertha. Vamos ver se ele sabe mesmo. Luiz, espera aqui. E aí, o senhor Pocky, tudo bem? Oi, tudo, com você? Eu acho... Ai, meu Deus do céu. Cara, sai dentro desse lugar, beleza, tá? Sai. Enfim, o que é que a gente precisa... Tá, depois que a gente termina de pegar os itens, é só vir aqui e fazer Big Bertha, acabou. Ah, sim, aí vocês me dão... Ninguém vai te pagar nada. Escuta, eu vou fazer isso em troca daquela estrela do Nether ainda, né? Porque foi, até que foi bem cara, né? Eu ter cobrado tudo aquilo pelas bandagens. Entendi, tá. Aí é só a gente chegar aqui, entrar, te dar os itens, você faz, a gente paga o negócio e todo mundo ser feliz, é isso? É, basicamente isso. Como assim, basicamente? Ué, basicamente é isso, vocês vão me dar o item, eu vou pegar e vou construir a espada e vou entregar pra vocês. Enquanto tempo? Oi? Enquanto nada, tempo? Enquanto tempo? Enquanto tempo? É. Demora um pouco pra eu poder fazer. Não é tão quanto rápido quanto assim. Quanto tempo? Um pouco tempo. Isso eu já não sei te explicar. Tem vez que demora bastante, tem vez que demora pouco. Tá, como beleza, assim tem então? Vez? Ele fez mais de uma, então? Pera. Você já fez outra espada dessa? Sim, pra quem? Claro, né? Por isso que eu sei fazer. Você fez pra quem? Eu? Eu tinha feito pra um cara que tinha aparecido, um forasteiro pra ele. Que forasteiro? Como ele era? Ah, era um cara que tinha um olho bem branco. Ai. Não me lembro direito, já faz muito tempo. Caraca. Primeiro fala um pouco mais afastado de mim, que você tá soprando muito a minha cara, tá? Tá. Enfim. Ele era um... Você tá mentindo. Não, eu não tô mentindo. Você tá mentindo, sabe por quê? Por quê? A Big Bertha não precisa da Green Goo? Aquela bolinha verde? Sim, precisa. Então você tá mentindo. Porque o outro cara, ele não tinha isso daí. Ele não tinha isso daí. Como que você fez pra ele? Bom, eu usei a Green Goo que ele tinha. Ele também tinha. A mesma coisa que vocês fizeram, ele também teve que fazer. Ele foi lá, pegou os itens e me deu. A diferença é que eu cobrei bem caro dele, por sinal. É mentira. De vocês eu não tô cobrando. O troço que deu a Green Goo pra gente... O Homem Planta lá. É, o Homem Planta, ele falou com todas as letras que o Herobrine, tá? O nome dele é Herobrine, tá? Esse era o cara que a gente tava falando pra você. Você tá mentindo. Não, eu não tô talvez mentindo. Talvez ele colocou um feitiço na sua cabeça. Não, olha, eu não sei de onde vem, mas eu sei que ele tinha. Eu apenas fiz. Ele me deu os itens e eu fiz. Eu joguei dentro do caldeirão e tudo se fez. Sei. Ok. Essa história tá mal contada. É, tá mal contada mesmo. Esse é o caldeirão? Sim, é ele mesmo. E por que que eu não posso jogar os itens aqui? Porque você tem que ter a alma de ouro pra poder fazer isso. Quê? Será possível vou ter que explicar tudo? A alma de ouro é pessoas... As pessoas que... Já são mestres. Eu não sei explicar direito. Já são mestres, já estudaram, são bastante estudados. Ah, eu sou bom assim, gosto de construir, então eu posso fazer também. Não, você não é nem um pouco bom. Por que só você pode fazer, demônio? Porque eu sei fazer ela, eu ganhei o livro, esse livro aqui. Beleza, já que você sabe, vai fazer o seguinte. Rezende, sobe aqui. Vem cá, Rezende. O livro da alma de ouro, sei o que, sei o que, sobe lá do Resende e pronto. Você vai falando pra ele, ele vai fazendo. Fácil. Não é assim que funciona, não é assim que faz. Tá, eu vou te dar os itens. Se você fizer algo errado, eu mato você.
Cara, a gente vai arrancar seus olhos. Tô. E colocar dentro do seu nariz. Isso. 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 Isso aqui. Isso aqui. Mais isso aqui. A Green Goo. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Isso. Mais isso. Mais isso. Mais isso. E por último, não a minha espada. Pronto. Agora eu posso entrar lá, fazer. Gente, ele não sai por essa porta nem lascando, olha isso. Sim. Peraí. Eu acho que tá faltando alguma coisa. Deixa eu consultar meu livro aqui. Quê? Não vem com você essa não, hein? Você não vem com essa não. Ele pronto. Calma. Você não vem com essa não. Você não vai sair daqui com esse negócio. Essa picaretada vai entrar na tua cabeça se você não falar. Deixa eu ler aqui, por favor. Eu preciso de ver que eu acho que tá faltando uma única coisa pra poder fazer. Ai, meu Deus. Calma. Que coisa, cara. Fala louco. Olha. Eu vou meter o pé na boca desse cara. Tá faltando uma alma de monstro. Quê? Sim, tá faltando a alma de monstro. Ai, não. Por que você não falou isso antes? Porque eu tinha esquecido. É porque já faz muito tempo que eu tinha feito essa Big Bertha pra esse outro cara estranho. E eu tinha me esquecido. Ai. Tá. Como a gente consegue essa porcaria? Olha. Eu não sei ao certo. Mas pelo que eu sei, você tem que ou matar algum monstro, ou então você pode buscar no cemitério. Alma de monstro. Aonde tem o cemitério aqui próximo? Cemitério próximo? Sim. Olha, ele fica um pouco longe. Tá, fala logo. Mano, esse cara tem problema, ele fala que o cemitério é próximo. Ele fica ao norte, tá? Ele fica ao norte. Tá, e a gente só segue ao norte e chega lá. Sim. Beleza, dá um frasco pra gente pegar essa alma. Um frasco? Sim. Calma aí. Deixa eu pegar nas minhas coisas aqui. Tá. Nossa senhora, que cara, meu. Sério. Mano. Eu vou dar uma pesada na cabeça. Aqui, ó. Pronto. Olha, eu vou te dar dois. Toma cuidado pra você não perder. Tá, obrigado. Dá um e como a gente pega uma alma, cara? Eu nunca peguei uma alma na minha vida e nunca sabia que dava pra pegar uma alma. Olha, pelo que eu ouvi dizer... cara, eu também não sei, pra te falar a verdade. Você vai saber na hora que você chegar lá. Ah, ótimo. Obrigado. De nada. Tá... E... Resende. Oi. Ele não pode deixar ele sozinho. Por quê? Relaxa, ele não vai sair daqui. Das coisas que ele tá com tudo. Eu vou ficar de olho nele, então. Vocês vão lá e eu fico de olho nele, então. Certeza? Pode ter certeza. Beleza. Vamos lá, Frank. Pera, deixa eu fazer um negócio aqui, Luizinho. Desculpa. Beleza. Boa. Tá, bora. Qualquer coisa grita, ô Luiz. Tudo bem. Qualquer coisa grita. Bom, Afren. Pera. Agora a gente precisa ir nesse cemitério. Norte fica pra cá, ó. Sim, e... sim, norte fica pra lá. Aqui, ó. O sul pra lá, exato, e sul é, pra atrás lá a gente, norte pra cá. Exato. Vamos, e seguindo aqui a gente provavelmente vai chegar no cemitério. Vamos lá. Ai.
Então, galera, esse foi o vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho e tchau.